Boa tarde, cidadão. Esse documento da moto, sua habilitação. Dá um print da tela pra pegar a placa e tirar a foto da habilitação dele. Você vai receber a notificação só do avanço aí, viu? Porque eu vejo amarela ainda de pensar pra passar. Vamos botar. Boa tarde. Vai pra gente sair direto. Passou o semáforo, não foi? cheio de infração. Quase de infração. Pelo amor de Deus, eu trabalho com essa mão no garagem aqui da Rua do Sol, sim. Eu avançasse o semáforo, ganhasse no voado ali, não, no voado nunca tem. Se eu ligar a moto lá, eu tô no período de Cristo. Não, para anticristo. Não, eu tô mentindo não. Se eu ligar essa moto, ela ligar. Eu tô botando toda pro senhor. Ela agora voltou. Tava botando gasolina. Eu disse, eu vou puxar pro posto. Se eu parasse ali, eu ia voltar pra onde, senhor? Você fazia uma volta pra minha casa? Não, senhor. Eu nem vi o senhor passando. Eu vou mentir pro senhor, não. O senhor não viu o senhor passando. Eu vi o senhor quando tava na frente do Catarina. Aí tem uma moto atrás de mim. Não, não chega mais não. Se eu vou pedir 2, 3 anos, eu passo 150. Você tá doido? Não é tão doido. Eu trabalho com essa moto, senhor, pelo amor de Deus. Tudo que eu tenho é essa moto. Nem parece. Mas é tudo que eu tenho essa moto. Essa moto pegou fogo, senhor. Eu não tenho essa moto todinha. Se eu ver ali embaixo, já tem cheio de fogo a moto. Pelo amor de Deus, eu trabalho com essa moto no garagem. Tem uma mulher com 2 filhos. Essa moto eu tô agora em outubro, ela tem que pagar IPVA desse ano. Eu tô correndo atrás do dinheiro do IPVA, mas já quando eu for no Detran tem um DR e tem uma multa pra eu poder resolver ainda. Me ajuda aí, se eu sou trabalhador, só depende dessa moto, senhor. Só fui levar minha mulher pra tomar vacina ali agora. Mas não é pra ter corrido não. Eu não corri não, senhor. Eu acho que quando o cara acaba a alma. Não, eu tô mentindo pro senhor. Sabe quando é que a gente põe a moto pra mim pegar? Eu botei, quando do Tacarão pra cá eu tava em 105, 110. Não vou mentir pro senhor não, tava em 110. No carro, eu gosto não, mas é, eu gosto do carro rochedo. Corri não. Mesmo o senhor de falar? Não, mas do senhor não corri não, eu vi o senhor em cima de mim não, eu vi o senhor aqui no Tacarão. Se o senhor tivesse ouvido você dando a volta, eu vou correr com 150, com uma mulher em cima, senhor. Eu tô indo levar a minha vacina, deixei a minha filhinha com minha mãe, só pra dar a vacina dela, senhor. Vai levar a notificação de avanço lá, viu? Vou ver qual é o roubo tá ainda, vou ter que pagar essa notificação. Todo errado, avançando sinal, alta velocidade na Cruz Cabugá. Correto, bota tua vida, risco, bota a minha vida, risco, a vida dele, risco, a vida dela, risco, e a vida do meu cidade. Não, para anticristo. Não, eu tô mentindo não. Se eu ligar essa moto, ela ligar. Eu tô botando toda pro senhor. Ela agora deu uma tortura. Tava botando gasolina. Eu disse, eu vou puxar pro posto.